Fala, meus amores, como vocês estão? Eu sou o Vinícius e hoje, gente, passando rapidão aqui no começo do vídeo pra mostrar pra vocês o patrocinador desse vídeo novamente, mano, que é a Tensei Store, cara. Lá você encontra qualquer tipo de produto, tem quadro de qualquer tipo de animes, cara, mangás, Berserk, enfim, mano. Eles me mandaram já, tá, uns mangás, já mostrei pra vocês, lá no meu Instagram que eu gravei um videozinho mostrando como que é, muito bem feito, muito bem embalado, qualidade de entrega maravilhosa, cara. Primeiro link na descrição vai estar a loja deles, tá? Se vocês quiserem divulgar aqui também, divulgar não, desculpa, entrar pelo nome deles, eles chamam Tensei Story, tá? Tá desse jeito no Instagram, beleza? Então, gente, vai lá e se você falar pra eles que vieram por mim, vocês ganham 10% de desconto em qualquer compra que vocês fizerem, beleza? E é isso, mano, muito obrigado por patrocinar esse vídeo, Tensei. E agora, mano, vai ser uma música que vocês estavam me pedindo muito, só que eu tô tendo muito problema, eu não, né? Várias pessoas estão tendo muito problema com direito autoral, tá? A Ariana Grande tá passando corte em quem tá usando o conteúdo dela, mano, em questão de reação ou não. Então esse vídeo vai ser mais parado e eu vou tirando a tela porque eu acho que desse jeito eu vou conseguir postar, beleza? Nem sei se esse vídeo vai ao ar, mas se for, se inscreve no canal, bora pegar 20k esse mês ainda que é super possível, mano. Mas enfim, beleza? Eu já pulei essa parte de início porque essa parte tava dando direito autoral na certa. E é isso, play. Uá. Cara, fala pra você que eu nunca acompanhei essas celebridades de fora, nunca acompanhei. Tem legenda? É inglês. Tirar então. Cara, quantos anos a Ariana Grande tem, mano? Cara, ela parece ser muito nova, velho. Deixa eu ver aqui. Nossa, ela tem 30 anos. Tem 30 anos. Ela faz. Não, ela fez 30, ela vai fazer 31 esse ano. Tá nova, bem nova, cara. E muito bem conservada. Cara, a voz dela é muito boa, mano. Cara, coreografia tá muito boa, velho. Eu acho, tipo assim, tá com muitas pessoas em volta. O pessoal tá fazendo uma meio que negócio artístico, velho. E a música, eu não costumo acompanhar tanto esse estilo de música, mas até agora, mano, a voz dela e a música tá muito boa. A batida também é muito boa, velho. Opa, pera aí. Produção incrível, tá? Yes, and é o cara suando. Nossa, estão tirando até a blusa. Tá louco? Nossa, olha aí, tá todo mundo ficando com calor, mano. A presença dessa mulher dá calor, hein, mano. Deve dar, né, mano. Cara, a Ariana Grande é fenomenal, né. Pra deixar claro, eu sou uma pessoa que não conhece nada desse povo famoso, tá? Beyoncé, Ariana Grande, eu sei que existe, porque acho que é quase impossível não saber. Mas de questão de acompanhar música, saber de músicas, eu devo saber das que mais estouraram e olha lá. Hashi?
Cara, eu tô ouvindo Kiss, mano. Beijo. Meu Deus do céu. Cara. Monte de estátua. Será que eu entendi? Será que eu entendi? Mano, cara, não sei se eu entendi, eu não sei nem se esse vídeo vai ao ar, mas a música tá muito boa, velho. Comenta aqui embaixo mais músicas pra eu reagir da Ariana, tá? Pra eu entender melhor o estilo, porque eu realmente não conheço. Mano, você que chegou até aqui, velho, muito obrigado. Tamo junto, até a próxima. Tchau.